alta gastronomia é um mercado que movimenta grandes somas ao redor do mundo, isso todo mundo já sabe. Agora, e se perguntarmos qual a relação entre esse setor da economia e práticas mais sustentáveis de produção agrícola? Será que a compreensão é a mesma? A tese de doutorado defendida pelo historiador de gastronomia Sandro Dias, junto ao programa de pós-graduação em ecologia aplicada da Esalq, aqui em Piracicaba, propõe algumas possibilidades de aproximação entre a figura do pequeno produtor de alimentos orgânicos e os profissionais de gastronomia. No mundo que nós vivemos, né, massificado, industrializado, nosso sistema agroalimentar não permite que esses alimentos, em grande parte, sejam de qualidade. Há um movimento recente de chefes e cozinheiros que tentam se aproximar da produção, do local onde esses alimentos são produzidos. E, a partir daí, eles conseguem controlar a qualidade desses alimentos, né? Eu vi nisso a possibilidade de pensar a gastronomia como um sistema de inovação, talvez orientado para a sustentabilidade, no sentido de que vá promover a proximidade entre aquele que produz e aquele que consome. Nesse sentido, a gastronomia ela funciona como uma educação do gosto, não? Andrew Bushy é um dos profissionais de gastronomia citados por Sandro em sua tese. Chef no Bravíssimo, um tradicional e concorrido restaurante localizado em Nova Odessa, interior de São Paulo, Andrew é um gastrólogo norte-americano que há 20 anos escolheu o Brasil como lugar de moradia. Ele não só produz pratos a partir de vegetais pouco convencionais de nossa culinária, mas também cultiva essas plantas para a produção desses inusitados pratos. Punk não é aquele movimento de rock pesado dos anos 80, né? Mas eu sou apreciador também. São plantas alimentícias não convencionais. Esse nome é muito bem explicado nesse livro. Aqui é o livro que foi editado pelo Harry Lorenzi e também o Veldusi Knupp, que é especialista na área de plantas não convencionais. E basicamente o Knupp, ele foi estagiário do Harry. Ele ficou aqui um bom tempo estudando essas plantas. E a tese dele de doutorado, eu acredito, foi sobre esse assunto. Aí transformou num livro. Esse daqui é um padrão de livro que o Harry usa. Então tem várias fotos. Foto da planta in natura, das partes comestíveis. É aqui onde nós fomos envolvidos. Durante a produção desse livro, o Harry aparecia aqui, o Knupp aparecia aqui no restaurante com as plantas diversas, mais esquisitas, mais estranhas, mais doidas. E nós tínhamos como equipe, o pessoal da cozinha, o Henrique, principalmente, comigo, a gente tinha que inventar pratos com essas plantas novas e diferentes. De Nova Odessa para São Pedro, ainda no interior de São Paulo. Aqui, a ideia é conhecer o trabalho da jovem gastróloga Ludmila Fonseca, que produz compotas e outros produtos alimentícios de forma artesanal a partir de insumos comprados diretamente dos pequenos produtores rurais da região. É com essa proposta que nasceu o Xelulu. Xelulu vem um pouquinho da minha origem, né? Eu sou mineira desde criança, eu vejo as minhas tias, a família, todo mundo sempre fez muita geleia, pegava sobras de frutas, né, para não perder nada. E isso acabou ficando, né? Eu sempre gostei muito tanto de consumir e sempre olhei para isso com um carinho especial. Os antepastos, a minha mãe fazia antepasto de jiló, então todo mundo olhava meio, nossa, mas como é jiló? E depois,
vim dar aula aqui em São Pedro, vim conhecendo os produtores. E aí eu falei, poxa, tá aí uma coisa que eu realmente gostaria de fazer, né? Deixou de ser um trabalho para ser um projeto prazeroso, que é trabalhar com as frutas, fazer as geleias, que eu, algo que estava já adormecido em mim há muito tempo. Eu fui me apaixonando por isso e descobrindo que realmente o sabor do fruto, quando ele é orgânico, ele é mais saboroso, ele é mais saudável. E quando eu cheguei aqui em Águas e eu encontrei essa maravilha que é aqui, né? Onde a feira realmente é do produtor, eu não tenho uma feira de atravessadores e o trabalho deles é incrível. Eu falei, poxa, é aqui, né? Juntou a minha paixão, juntou o encontro com essas pessoas e foi o casamento perfeito para o meu produto, que é um produto artesanal, eu não quero usar aditivos, produtos químicos, eu não uso pectina industrializada. Então, para esse produto ter uma qualidade superior, nada melhor do que esse produto vindo direto do agricultor, da agricultura familiar e orgânico. O professor Paulo Moruzzi, do Departamento de Economia, Administração e Sociologia da Esalq, é o orientador da tese do Sandro Dias e faz uma análise da importância desse estudo para a cultura gastronômica brasileira e sua ligação com projetos mais sustentáveis. O Sandro, então, abre uma frente de reflexão das mais instigantes, né, sobre o que ele vem de dizer, né? O papel, né, da gastronomia em termos desse debate sobre o desenvolvimento sustentável. Não é? E aqui nós temos o trabalho do Sandro, a tese do Sandro oferece, não é, muitos elementos para uma reflexão das mais profundas sobre esse ponto. O alimento é cultura quando consumido, porque tem a ver com as nossas escolhas. E nós só podemos escolher aquilo que nós conhecemos. Não é? Então, me parece bastante pertinente que esse estudo, eu gostaria de avançá-lo na direção de uma recuperação desses saberes esquecidos, né? Desses saberes tradicionais do nosso território, do nosso terroir, como dirão os franceses, né? Do nosso terroir gastronômico, ou território gastronômico, e imagino que isso aponte para a redescoberta desses sabores que eu julgo como sabores do lugar. Todo mundo come açaí, já foi levado para fora. Eu acho que está na hora de a gente promover outras plantas. A gente consegue 1, 2, 3 plantas por ano. Eu acho que é uma grande conquista para divulgar o que nós temos aqui no Brasil e também para valorizar o que a gente produz aqui, nossa biodiversidade. Bom, mas como esse repórter não é de ferro, chegou a hora de provar algumas das delícias produzidas pelo chef Andrew e sua equipe a partir dos punks produzidos no próprio espaço do Plantarum. E confesso, fui positivamente surpreendido com a riqueza e diversidade de sabores e texturas. Realmente muito bom, mais que recomendo.